Cara, primeiramente agradecer a Deus. Hoje foi mais um desafio que a gente teve aí. O fator clima, isso aí é... A gente não pode ir contra essas questões e... Mas só tenho a agradecer, cara. Primeiramente é ele mesmo, né? E a expectativa é muito boa de um grande campeonato esse ano. Uma prova belíssima aí. 8 categorias, mais de 100 atletas disputando o título nessas 8 categorias. Muita disputa, muito bacana. Os atletas muito fortes, cara. Vem treinando assim, num ritmo muito intenso mesmo. E a federação entende que tem que continuar esse trabalho. Esse trabalho não pode parar. Agradecer também ao canal TV Simples Assim, que leva o que a gente faz aqui pro Brasil inteiro, cara. Isso é muito gratificante para nós. Agradecer a toda a minha diretoria, Gerliane, minha esposa, o Nilson, Alexandre Vila da Torre, Hudson, né, que é da parte de infraestrutura. Isso aqui a gente monta para trazer um pouquinho cada vez melhor para o atleta. Uma disputa muito belíssima hoje, estou muito feliz, muito gratificante isso para a gente da diretoria. Porque a gente é assim, cara, se doa bastante para sempre trazer algo melhor. Né? E o resultado disso aqui tudo é muito bom, muito prazeroso. Muitas famílias aí se divertindo no campeonato. Espero que dia 21, próxima prova aí, que é a abertura do mountain bike. Tivemos uma prova também de excelência, com muitas famílias também vindo para compartilhar tudo isso que a gente está oferecendo hoje. Obrigado a todos, as pessoas que nos apoiam, né? Tem muitos deles aqui, PHD Distribuidora, Star Motos, né? E não deixar de frisar muito, Secretaria de Educação e Esporte, pessoa do Abson Carvalho, Kelly Figueiredo, são parceiros do coração aqui da federação e também do presidente Shawn Marques. E a gente firmou uma parceria aí. E esse ano vem muita novidade. A gente espera deixar os atletas num nível muito bom. Muitas provas vai ter fora do nosso estado e a gente procura buscar apoio para poder levar essa garotada jovem e também a Master. Porque hoje o ciclismo também é Master, o ciclismo é base, o ciclismo é iniciante, é para todo mundo. Então eu só tenho que agradecer e vamos que vamos. A gente, já desde 2021, junto com o presidente da FAC, o Tuchau, que é um grande parceiro, né, do governo do estado do Acre, a gente fomentou a federação já há alguns anos para que pudesse hoje ter estrutura e realizar esses eventos, né, seja da idade tanto de juvenil na idade master. Né, mas o importante é que a federação hoje ela tem uma força grande, ela conseguiu incorporar, ela conseguiu se projetar dentro do cenário até nacional em suas categorias. Isso faz com que são revelados grandes atletas aqui no nosso estado que estão repercutindo fora do Brasil e também no Brasil em competições regionais, nacionais, Copa Norte e Nordeste. Isso faz com que engrandeça exatamente essa modalidade que é o ciclismo, que está crescendo muito em nosso estado. Eu fico feliz por isso ser realizado, ser um pontapé inicial lá na minha gestão na época, e hoje estamos colhendo os frutos junto com a FAC e fazendo com que o ciclismo cada vez mais cresça em nosso estado.
primeiramente, bom dia, né? Agradecer a oportunidade de estar aqui participando. Pois é, um desafio novo, né? Construindo uma equipe com uma nova proposta, né? O campeonato, a gente vem, até hoje de manhã estava comentando com a minha esposa como vem evoluindo a organização, né? As equipes melhorando, todo mundo se profissionalizando, o pessoal da imprensa, você, né, André, tá de parabéns com a cobertura. E a expectativa é a melhor, né? A nossa equipe, a maioria são novatos, né? Uma mescla de experientes com novatos. E a gente tá para se divertir, também para buscar o pódio, né? Esse primeiro ano é mais para organizar, para ver o funcionamento. Mas a gente tá aí para brigar, para lutar, para buscar posições boas. Estou muito feliz e quero agradecer a FAC aí, todo mundo, e vamos para cima. Cara, a gente tá com uma boa expectativa, né, para a equipe. A gente resolveu concentrar forças aí total na Elite, né? Somente um atleta na Master B e um atleta no feminino. O nosso foco principal é, sem dúvida, a categoria Elite, para conquistar o estadual. E hoje, conquistar a primeira etapa aí, se der tudo certo, conforme a gente planejou, né? E permissão de Deus, é claro, né? Nosso grande arquiteto do universo, permitir a gente vir para bater fortemente aí a primeira etapa. A expectativa são as melhores possíveis, né? Considerando o nível de organização que as equipes apresentaram nessa primeira etapa, as equipes muito envolvidas, a gente nota um amadurecimento, né, do esporte aqui no nosso estado. Hoje a gente está vendo aqui a realização dessa primeira etapa de uma forma muito organizada, uma forma que a gente consegue ver que está agregando os familiares, as pessoas estão começando a entender um pouco mais do ciclismo, que é um esporte individual praticado coletivamente. Então isso tudo agrega, né, para o ciclismo acreano estar se despontando, principalmente visando aí os campeonatos nacionais e internacionais, considerando a nossa fronteira. A equipe está focada, dedicada, treinando bastante. Todos os atletas são bem treinados, os atletas são muito fortes. Na categoria Master B tem 5, 6, 7 atletas fortíssimos. Tem atletas que estão em treinamento de elite, que desceram, mudaram de categoria para B. Então tá muito forte, acho que todas as equipes, né, a Elite também tá muito forte, tá, a galera, o nível tá altíssimo dos atletas, vai ser um ótimo campeonato, muito bem disputado. As expectativas são as melhores, né, como o Tonzinho falou, o Team Honda vem como um dos favoritos, no entanto, nós reconhecemos, temos a humildade, né, de saber que enquanto a prova não inicia ali, então cada um tem a capacidade de vir e de vencer, a gente vai, como sempre, buscar a vitória, né, todos vêm para buscar a vitória. Mas vai ser um campeonato que promete, realmente o ciclismo está bem agitado e as equipes estão com um condicionamento muito parecido, todo mundo treinando forte, então vai ser uma disputa boa, né? Acre Pedal sempre tentando estar presente nos eventos, não só do esporte do ciclismo, competição, mas envolver todas as categorias e modalidades que falam do esporte no estado do Acre. Nosso projeto está começando, iniciando, completamos o primeiro ano aí, mês passado, né? Graças a Deus está tendo uma aceitação muito boa, as pessoas estão gostando. E assim, é contribuir com o ciclismo no nosso estado. Esse é o projeto e assim todo mundo gosta.
P1 na Elite, graças a Deus. Com a ajuda da equipe aqui, ó. Eu dei um ataque, a equipe deu uma segurada, deu uma mornada. Controlou bem o pilotão pra mim, eu e a galera aí revezar. E abriu uma fuga. E na chegada, no sprint final, eu consegui bater aí. Primeiro colocado junto com as molecadas aí que estão vindo com tudo, mano. Molecada tão jovem, mas tão batendo, mano. Um abraço aí, um felizão aí. A equipe Team Honda aqui, homenagem a ela aí. Um abraço. Começar o campeonato assim é muito importante, né? A gente, só eu e o Ladro, que ficou em primeiro revezando. E ali na chegada a gente acabou ali se decidindo. Aí eu fiquei em terceiro lugar. Mas daqui pra frente tem muito campeonato ainda. E só que tá começando o ano. E preparar aí pras próximas corridas. Vai ser uma prova duríssima, né? Só atleta bom, né? Atleta forte aí que já vem há mais de ano na Elite. Mas aí a gente conseguiu aproveitar a fuga, o time guardar bem, sair na roda certa e garantir o segundo lugar.